E aí, galera ligada em música, beleza? Pra você que já conhece aqui no meu canal, sabe que eu tenho o costume de vez em quando gravar um vídeo de guitarra, alguma coisa. Nada muito bem produzido, mas eu comecei a querer aumentar um pouco mais a frequência dos vídeos do canal. Eu comecei a postar de segunda-feira, um vídeo segunda-feira, postei um vídeo ontem e decidi postar esse vídeo hoje. E pra muita gente que toca guitarra, muita gente tem uma guitarra parecida com essa, que é um MG-130 da Tajima, uma pedaleira da Zoom e tal, e às vezes tem dificuldade para conseguir criar um timbre legal que seja funcional, tanto para base quanto para solo. Também timbres que você pode usar para tocar na igreja, que vão realmente ter uma funcionalidade no seu setlist. E são timbres praticamente bem fáceis de montar. Enquanto eu for tocando, para demonstrar, eu vou deixar passando na tela todos os parâmetros. Vou tirar foto de cada um deles e colocar aí para vocês. O primeiro deles é porque eu não enxergo, então vou demorar um pouquinho para conseguir ver aqui o que é que tá no meu display. O primeiro vai ser um chorus. É um chorus bem simples. Mas para você que toca na igreja, mano, isso vai ajudar bastante quando você quiser dar aquela preenchida, porque às vezes a gente tá sozinho tocando e nossa, tô parecendo até que tô pregando aqui, deixa eu dar uma baixada. Porque muitas vezes a gente tá tocando na igreja, não tem um tecladista, um baixista faltou, e você, tipo, só naquele dedilhadozinho você já consegue suprir o hino. Claro que se for um hino mais agitado, você vai precisar de alguma coisa com um ataque melhor. Mas, mano, 100%, não, 80% das vezes você vai querer usar um chorus. E o timbre em si, ele já é bem cheio. E desculpa, é porque eu tô com o drop ré. Se for baixar aqui, eu vou ter que mexer na trave e vai me dar muita preguiça de mexer. Mas se liga no timbre que você vai conseguir, tipo, só pra fazer, sei lá, um fundo no meio da pregação. O timbre por si só, mano, ele já de cara já deixa aquela marca. Na hora que você tocar, todo mundo vai olhar para você na igreja. Não, tô brincando. Até porque a honra e toda a glória tem que ser para Deus, né, na igreja. O segundo é um efeito que praticamente vem na pedaleira e muita gente às vezes nem dá conta de como ele pode ser funcional. Ele pode ser usado praticamente como se fosse um pad. O nome do efeito é Particle Space. Eu dei uma mexida nele, eu não lembro como tá, tem no manual ainda, porque eu guardo essas coisas. E vocês podem ver depois como é o efeito cru quando vem da pedaleira. Se você entrar na livraria da Zoom, você vai ter o acesso a essa gama de efeitos e vai poder atualizar sua pedaleira ou trocar o efeito pelo computador. Mas ele tem essa ambiência bem marcante.
É um efeito bem marcante e... Mano, eu só queria deixar claro, antes de mais nada, que esse ruído que vocês estão ouvindo é do ventilador. Como eu já disse várias vezes, moro em Pernambuco, calor pra caramba. Mesmo de noite. E eu vou até dar uma baixada aqui no volume do microfone pra vocês verem aqui o que tá sendo captado de ruído. Tá vindo ali do ventilador. Esse é um dos problemas que eu tenho aqui, que eu vou ter que resolver mais tarde, uma hora ou outra. Mas ar-condicionado e a energia tá caro. O próximo efeito que eu tenho agora pra vocês é um crunch com bastante reverb e delay, pra galera que gosta de tocar worship. Não é tão forte assim, dá pra você tocar na igreja que ninguém vai dizer que você tá encapetado. Dá pra tocar Gabriela Rocha. Ele tem uma presença bem marcante também, mas é bastante por conta do delay, do reverb. Dá pra você tocar a base também, mas ela tem uma base bem marcante mesmo. Se você botar um single coil, ó. Vou tentar fazer alguma coisa aqui pra vocês. E é isso, dá pra você fazer bastante coisa com esse efeito. Pra você compor, pra você fazer um cover, alguma coisa. Ele tem um timbre bem estaladinho quando você coloca o single. E vamos lá, esse é o efeito mais encapetado que eu tenho aqui. Não toque com isso na igreja, ao menos que você for fazer alguma base bem básica, tipo, usando só a tônica, tipo... Quando você coloca o acorde com quinta, mano, ele já pesa mais. Todo mundo vai olhar pra seu cara achando que você tá exagerando. Então, por favor, não utilize isso na igreja, ao menos que a música peça. É um timbre que dá pra você tocar heavy metal, sei lá. We'll be right back.
pesadeira, mano. E como pode ver, ela tem um ataque bem legal. E o último efeito é esse aqui, ele só tem a adição de um rum e um reverb no final, que vai depender muito de vocês, e um delay que também vai depender bastante de vocês. Eu vou mostrar um pouquinho do som aqui para vocês. E os timbres são esses. Desculpa ter estendido tanto, eu vou tentar fazer bastante corte para esse vídeo, ter o mínimo de tempo possível. E eu espero que eu possa ter ajudado você a criar os timbres para você usar na igreja, usar com sua banda. Usar como você quiser, mano. Os timbres, quando você usar, vão ser seus. Não tem meu nome estampado na cara deles. Se você tiver guitarras diferentes dessa configuração aqui, deixa eu botar aqui na luz, que é humbucker, single humbucker, tenta dar uma equilibrada na equalização para que ela chegue da melhor forma para sua guitarra, porque nem toda configuração de guitarra vai se dar com esses timbres. E é aquele negócio de ter ouvido, ajustar e procurar a melhor forma de utilizar eles. E é isso, galera. Se você tem qualquer dúvida, deixa aí embaixo nos comentários. Me segue nas redes sociais, no Instagram, no Facebook. Pode me procurar por Elson.joais, que vocês vão achar facinho. E curte o vídeo, se inscreve e valeu!